Ao respecto, Zeron afirmou que la información es falsa y eu nunca filtro nada. Em relação à la desafortunada nota que aparece hoje em uma revista de baixo prestígio y que se caracteriza por difamar y mentir em cada publicação, desejo aclarar que desde luego, nada é certo. Se involucra a mi persona em uma total mentira, comentou.